estava justamente a dizer aos diretores do Caminho de Ferro que me acompanham que esta linha não pode ser fechada ao trânsito. É longe, estou longe. Tanto queriam que o comboio voltasse para servir a vossa aldeia. Mas queríamos, e tanto voltar, então. Porque não há de voltar. A medida fundamental para reduzir a interioridade do distrito reside nas vias de comunicação. Temos que criar condições para que os jovens, a população, não se sinta atraída para o litoral e mesmo para a imigração. Porquê que nascem tão poucas crianças? O que é que é preciso fazer para que nasçam mais crianças em Portugal? Boa noite, começamos com uma notícia de última hora. 3 pessoas morreram, 2 estão desaparecidas. Isto em resultado do descarrilamento de um comboio que depois caiu ao rio. Thank you.